Nas situações esquematizadas nas figuras, uma partícula entra numa região com velocidade V perpendicular a um campo magnético B. O sinal da carga elétrica está indicado na própria partícula. Então aqui ela é positiva, aqui ela é negativa, aqui ela é positiva, aqui ela é negativa. Determine a orientação do vetor representativo da força magnética em cada um dos casos. Ou seja, eu quero calcular qual a direção da força magnética em cada um dos casos, né? Então é isso que a gente vai fazer. Para isso, a gente vai usar a regra da mão direita espalmada, né? Que diz ela, né? O seu polegar está sempre no sentido aí, na direção da corrente elétrica ou da velocidade, né? O campo magnético representado então pelos seus quatro dedos e a palma da sua mão, né? Ela vai ser representar a direção da força, né? Isso vale para uma carga positiva. Se a carga for negativa, então a gente vai pegar a direção das costas da sua mão, né? Então, a palma da mão é quando a carga é positiva e as costas da mão é quando a carga é negativa. Então, vamos olhar para o primeiro caso? Aqui a gente tem uma carga positiva. Então, esquece isso aqui e vamos usar só a palma da mão. Se eu colocar meus quatro dedos saindo do plano da página, se eu colocar o meu polegar para a direita, para onde vai apontar a palma da minha mão? A palma da minha mão vai estar apontando para baixo, né? Então é para cá que o vetor força magnética aponta. Tá? Então façam esse exercício, né? Pega aí a sua mão direita, coloca seus quatro dedos saindo do plano da página, coloca o seu polegar apontando para a direita, e aí você vai perceber que a palma da sua mão está apontando para baixo, né? Vamos para B agora. Agora vamos usar a regra da mão espalmada, só que depois vamos lembrar então que a gente vai ter que inverter aí a palma, né? Agora a gente está interessado no dorso da mão, né? Na parte de trás da mão. Ah, então vamos lá, bota o seu polegar apontando aí na diagonal, né? Porque ele vai representar a velocidade nessa direção, nesse sentido. Pega os seus quatro dedos e bota entrando no plano da página. E aí você vai perceber que a palma da sua mão vai estar apontando em que direção? Vai estar apontando assim, né? Nessa direção. Então essa é a direção da palma da mão, mas a gente não quer a palma da mão, a gente quer o dorso, porque a carga é negativa. Então a gente vai pegar o sentido oposto. Ficou claro? Então bota a mãozinha de vocês aqui em cima que vocês vão perceber que se o seu polegar está apontando nessa direção, se você pegar os quatro dedos e colocar ele aqui em cima, né, entrando no plano da página, você vai ver que o dorso da sua mão, né, as costas da sua mão vão estar apontando nessa direção. Agora vamos mudar um pouquinho o plano e vamos começar a pensar o que está acontecendo agora aqui no caso C. De novo, né? Polegar apontando para cima, né? Os quatro dedos apontando na direção do campo magnético. Então, para onde é que está apontando a palma da sua mão? Está apontando entrando nesse plano, né? Então ele vai estar entrando nesse plano, a força magnética vai estar entrando nesse plano aqui. E nesse caso agora, na letra D. Então, de novo, os quatro dedos apontando para baixo, o seu polegar apontando para a direita, e aí você vai perceber que a palma da mão está apontando para baixo, né? Mas a gente não quer a palma da mão, a gente quer o dorso, então ele vai estar apontando para cima. Então, aqui ele vai estar apontando aqui, saindo, né, do plano da figura. Então aqui ele está na letra C, ele está entrando no plano da figura e na letra D ele está saindo do plano da figura. Bacana? Esse tipo de questão não adianta, tem que realmente pegar a tua mão direita e realmente fazer a regra da mão espalmada para você perceber a direção dos vetores, né? Porque mentalmente é mais complicado de você fazer isso. Tá? Então recomendo realmente que vocês peguem a mão direita de vocês, coloquem e verifiquem se vocês concordam comigo. Se não concordar, fala aí nos comentários que a gente vai tirando as dúvidas e posso até gravar um vídeo mostrando isso. Bacana? Abraço, pessoal.